da ba da da ba da. D'accord, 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 les amours. Si je jogar... Não, écoute, écoute bien. Eu te amo, menino, institucional. Eu te amo. Não, eu te amo, você ama, não. Como é que se chama isso? Chico Buarque. Ah, a música? Ah. Essa? Sim. Ah, se já perdemos a noção da hora. Seja jogando fora, diz quanta roupa eu devo seguir. Que cara é isso? Não, ela não, é só assim, mas. Como se chama não, isso? Eu te amo, se chama. Chama-se assim? Claro. Ela tá sangrando, por isso é eu. Como? Je plaisante. Não, é. Não, ela tá sangrando, por isso é eu. Não, não. É verdade, é verdade. Já perdemos a noção da hora. Se juntos já jogamos tudo fora. Me conta agora como é de partir. Se eu te conhecer, dei para sonhar. Fiz tantos desvarios, rompi com o mundo, queimei o mais da vez. Mesma pergunta que ainda posso ir. Cara, e é milimétrica, assim, é uma coisa assim. É, lá. Desculpa, olha. Se já passamos a noção da hora, se juntos já jogamos tudo fora, me conta agora como é de partir. Daí que é duro, né? Se eu te conhecer, dei para sonhar, fiz tantos desvarios, rompi com o mundo.